Continuando, gente, nós vimos as atividades funcionais, né? Que é o hábito de mastigar, falar, deglutir, que é o normal que nós costumamos fazer. E tem atividade parafuncional, tá? Que são aqueles hábitos, entre aspas, errados. Ranger o dente, morder caneta, fazer uso da chupeta, no caso das crianças. Isso são atividades parafuncionais, tá? E além disso, nós temos a hiperatividade muscular, que vai descrever qualquer aumento que vai ser acima de uma atividade necessária. Então, vai ser uma execução desse músculo hiperativa, tá? Entre isso, nós temos o bruxismo, que é o tema principal da nossa aula de hoje, tá? Que é o que é o bruxismo? O bruxismo, até 2013, era considerado só o ato de ranger os dentes, raspar os superiores com os inferiores. Isso promoveria, um desgaste na oclusal e na incisal dos dentes, tá? Depois de 2013, bruxismo ele vai englobar apertamento dental, o ato de ranger, tá? E o ato de empurrar a mandíbula também. Então foi englobado tudo isso como sendo bruxismo, tá bom? O seu diagnóstico ele pode ser obtido através da observação dos desgastes dentais, tá? Que é o principal. Quando o paciente relatar que ele tem dor ou cansaço na ATM, na musculatura, quando ele acorda, tá? Quando o parceiro desse paciente fala, olha, eu vi que ontem à noite, a hora que a gente foi dormir, que a gente estava dormindo, de madrugada, eu observei que ele estava apertando, ele estava rangendo o dente, tá? Ou então, para ser diagnosticado mesmo, esse bruxismo, está fechado esse diagnóstico, tem um exame chamado de polissonografia, tá? Só que a gente vai vendo nos próximos slides que esse exame, mesmo ele sendo muito eficaz, ele para o paciente não é muito bom, essa execução não é muito boa, tá? Já vou explicar para vocês. Nós temos dois tipos de bruxismo. O primeiro é o bruxismo do sono, quando a pessoa aperta ou ela range quando ela está dormindo, tá? E temos o bruxismo em vigília, que é quando nós estamos acordados. A pessoa ela tem o hábito de apertar ou ranger acordado, tá? Eu mesma tenho o bruxismo em vigília. Eu costumo apertar durante o dia, tá? Vamos já de imediato falar para vocês que o bruxismo ele não é um tipo de DTM, mas essa prática, essa atividade errada, né, pode ocasionar em uma DTM, tá bom? O bruxismo e o apertamento, no caso, como eu já disse para vocês, é tudo englobado como bruxismo, ele está bastante associado a fatores como estresse. No meu caso, quando eu fico muito nervosa, quando eu tenho dias muito cansativos, que eu tô muito corrido, muito estressante, eu tenho o costume de apertar e eu não percebo, tá? E também pode ser relacionado a fatores genéticos. Outras situações, outras práticas que podem promover o bruxismo é associação com alguns medicamentos, tá? Pessoas que têm alguns distúrbios psiquiátricos também. Altas doses diárias de cafeína podem predispor ao bruxismo. Cigarro e álcool também, tá bom, pessoal? O bruxismo, ele está associado aos estágios do sono, no caso do bruxismo noturno, tá?